in the bungalow when she felt so young. The night she was much younger than the others. Yeah. Feeling like a prisoner there in the light she stood. She knew they couldn't miss her. Yeah. And then they took her as so walked of a lifetime. Yeah. You wrote to me. Eu falo oi, você fala? Cara de boi. Oi. Cara de boi. Oi. Cara de boi. Bom dia, boa noite, boa tarde. Hoje eu tô aqui com meu irmão, de novo. Ai, meu Deus, que coisa mais fofa. E nós vamos fazer o quê? Bolo. Se você é criança e quer comer coisa gostosa no verão, esse vídeo é certo pra você. Se você gosta desse tipo de vídeo, você faz o quê? Dá like. Ah, que bonitinho. O que mais? Se inscreve. Isso. Acho que o último vídeo de receitas foi no Natal do ano passado. Então, se vocês gostarem desse vídeo, cliquem muito em gostei aqui embaixo. Se esse vídeo aqui chegar em 60 mil curtidas, eu já começo a fazer o próximo vídeo de receitas. A receita que você pedir, então já aproveita e comenta aqui embaixo que receita você quer que eu faça aqui no canal. Calma, calma, calma. Se inscreve aqui embaixo, se você acabou de chegar aqui, vamos nessa. Antes de começar a fazer todas essas comidas gostosas, primeiro verifique se você nunca tocou o nariz, não coçou a poupança, não mexeu no seu pé. Se você fez tudo isso, você lava bem a mãozinha com água e sabão. Se você não fez tudo isso, eu não lembro, você também lava a mãozinha com água e sabão, tá? Importante. Agora sim! A primeira receita não podia nem ser chamada de receita, na verdade, porque ela é tão fácil, mas tão fácil. Bom, todos os itens de hoje estão assim mesmo, então não dá nada. Que você vai pegar uma bolacha Maria, que é essa bolacha redonda que se chama Maria porque eu não sei porquê, e vai colocar um pouquinho de sorvete. Eu tô colocando sorvete de creme porque é mais padrão, né? Mas você pode, logicamente, colocar o sorvete que você quiser. Depois que você fez isso e tirou as bordinhas lá no potinho mesmo, você vai colocar um palitinho e vai levar ao congelador pra ele ficar bem durinho e bem congelado. Deixe lá e, enquanto isso, vamos derreter o chocolate no micro-ondas. Eu peguei vários pedacinhos de chocolate ao leite, você pode usar o chocolate que você quiser, e você tem que derreter aos pouquinhos. Então primeiro você coloca 30 segundos, aí você tira e ele já vai estar desse jeito aí. Mexe, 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 depois coloca mais 10 segundos, mais 10 segundos, até você ver que ele derreteu e ficou no pontinho. Aí é só você pegar a sua bolacha Maria, passar no chocolate e depois passar no granulado ou em qualquer outro confeite que você queira enfeitar. E aí você pode comer na hora ou deixar no congelador pra comer a hora que você quiser. Segundo meu irmãozinho, essa foi a receita mais gostosa do dia. Mas eu não concordo com ele, porque eu acho que a receita mais gostosa é essa que eu vou mostrar agora. Eu não sei o nome dessa receita, eu sei que eu comi ela uma vez que eu saí com amigos e uma mulher fez, e eu comi tipo uns 20 potes disso daí. Eu falei, como é que você faz, moça? E ela falou assim, eu peguei doce de leite, desses de potinho que a gente comprou no mercado, misturei com a mesma quantidade de creme de leite e aí coloquei bis picadinho lá dentro. O bis é a gosto, tá? Você vai colocar quanto você achar que deve. Misturei, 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 misturei. Coloquei no congelador pra ficar bem gelado. E virou essa receita, gente, que não é bonita, eu admito, mas é maravilhosa. Essa receita também é maravilhosa, só que ela é bonitinha também, que é um chocolate sensação de caneca. Primeiro você vai fazer a parte do morango, então é como se você estivesse fazendo um brigadeiro. Você vai colocar leite condensado, vai colocar manteiga, eu tô colocando aí meio pote de leite condensado pra uma colher de manteiga, e aí você vai colocar um pouquinho de quick. Eu coloquei duas colheres bem cheias, mas você pode colocar o quanto você quiser. Mexi, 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 até ela ficar nesse ponto aí que desgruda do fundo da panela. Reserve, pegue o seu chocolate já semi-derretido e coloque um pouquinho de creme de leite e derreta mais um pouquinho e misture os dois até ele ficar um chocolate bem homogêneo e bem marronzinho. Agora em um potinho ou em uma caneca, você vai colocar uma camada do chocolate com creme de leite, outra camada do nosso brigadeiro de morango e uma terceira camada. E em cima você pode enfeitar com o que você quiser. Eu tô colocando coco ralado e morango. E aí é só você comer quente ou gelado. You're gonna be A próxima receita também não é bonita, mas de hoje, eu garanto pra vocês que é a mais gostosa de todas. Sério, é quase difícil de parar. É como se você fosse um vampiro chupando sangue. Você vai colocar nata bem gelada. Nata você compra no mercado, tá? E pra quem não sabe, fica lá perto das manteigas, que eu nunca acho. E você vai colocar também a mesma quantidade de leite condensado. Vai misturar, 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 vai deixar na geladeira. Enquanto isso, você vai picar algumas bolachas wafers, que são essas daí, ó. Eu piquei várias na quantidade que eu quis e joguei em cima. Deixei na geladeira mais um pouquinho e servi. E, gente, ficou muito bom. Se vocês querem isso, você não é criança, você é adulto e quer em algum lugar ter que levar uma sobremesa rápida e maravilhosa, aposta isso daí, todo mundo vai gostar. So I even buzzer, sometimes it's...
é claro que não poderia faltar o nosso bolo de palito. Pra isso, você precisar, logicamente, de bolo. Eu estou fazendo um bolo de caixinha, seguindo todo o manual que vem atrás do próprio pacotinho de bolo. Que é colocar o bolo, colocar 3 ovos, geralmente, depende do bolo que você está fazendo. Manteiga, 3 colheres de manteiga, 2/3 de xícara de leite. E aí eu bato tudo na batedeira desse jeito aí. Depois é só colocar no forno. Se você é criança e tá fazendo um bolo, não faça sozinho, tá? Peça ajuda do adulto pra ele fazer pra você. Quem? Faz um bolo pra mim? Não. Espero que o seu adulto seja mais legal que eu. Leve pra assar o bolo. Quando ele estiver pronto e gelado, você vai pegar um pedaço desse bolo aí e vai molhar no leite condensado pra ele ficar numa consistência de massinha. Aí você vai conseguir modelar como se fosse um brigadeiro. Deixa ele bem redondinho, bem apertadinho. Aí você vai espetar com um palito de churrasco. Eu tirei todas as pontas do meu palito de churrasco pra não ficar tão perigoso. E aí eu molhei essa minha bolinha de bolo no chocolate e passei em cima de um granulado preto e branco. Mas você pode inventar a moda que você quiser. Você pode fazer como eu, um bolo de chocolate molhado no chocolate. Você pode fazer um bolo branco, como o de coco, como o meu, e molhar no leite condensado. Pode passar no coco ralado. Pode passar na paçoca. Pode passar aonde você quiser. Um beijo. Tchau.